Olá, muito bom dia para você que está acompanhando essa edição do Conexão. Eu sou Larissa Alves. Hoje é quarta-feira, dia 7 de agosto, e a gente vai trazer para você as principais notícias do finzinho do dia de ontem e do começo dessa quarta também. Lembrando que a gente está ao vivo pelo Facebook, então você pode compartilhar sua mensagem, deixar aqui através de uma das nossas páginas, TV Jornal, Rádio Jornal, Portal NE10 e Jornal do Comércio. Além do Facebook, a gente está ao vivo pelo nosso site tvjc.com.br e também pelo Twitter do Jornal do Comércio. A gente começa sempre o programa falando com quem já está por aqui, deixando sua mensagem e o seu bom dia. Jaqueline Rodrigues dando bom dia para todo mundo, dizendo que está com saudade do Recife. O Júlio Araújo dando bom dia. Suzana Maria, Michaela Medeiros, Gleice Santos, minha flor, seja bem-vinda. Carla Carine, Leilinha Cavalcante, Lela Clécio acompanhando a gente de Alagoas, lá de São Miguel dos Campos, Janaína Silva dando bom dia, Gleice já perguntando por Kelly, Kelly dizendo aqui ó, que está acompanhando a gente, Janaína aqui toda empolgada, mandando beijo, dando aquele bom dia para todo mundo. Deixa eu ver quem mais está por aqui, Luciano Gomes, Djaelson, Tony França, Marivalda acompanhando a gente de Campo Grande, Eliane Anunciada, André Val participando, Bruna Ferreira, Jurandir Lima, Anderson Richard, Luciana Albuquerque, Carlos Silva por aqui também. Além de Jerusa que está acompanhando a gente, daqui a pouco a gente conversa, mas é o tempo que a gente vai atualizando as nossas páginas, vendo os comentários de vocês. Vamos começar o Conexão trazendo a informação de um incêndio de grandes proporções que atingiu um galpão lá em Água Fria. Esse caso aconteceu na noite de ontem. Esse galpão ele fica localizado na Rua Alegre, em Água Fria, na zona norte do Recife. E aconteceu, como eu disse, ontem à noite, terça-feira. De acordo com o Corpo de Bombeiros, que foi acionado às 21h43, três viaturas foram até o local para combater essas chamas. E por volta das 23h45, a corporação já havia controlado grande parte das chamas e continuava trabalhando no local. De acordo com as informações repassadas pelo SAMU, que é o Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, a equipe da TV Jornal, não houve vítimas, mas alguém pode ter inalado fumaça. Esse galpão, ele abrigava aí depósitos de vários materiais. A gente vai conferir mais informações com a equipe da TV Jornal. O fogo começou neste galpão que fica na Rua Alegre, no bairro de Água Fria, na zona norte do Recife. As chamas eram tão intensas que os moradores das casas vizinhas entraram em desespero. Foi corre danado. Muito fofo. Foi um momento de pânico aqui mesmo. Todo mundo aqui. Só que se acalmou quando o bombeiro chegou. Porque podia acontecer realmente uma tragédia, né? Quando eu saí, que eu vi, era uma bola enorme lá em cima. Enorme, era muito fogo, mas muito mesmo. Foi uma coisa muito séria mesmo. Nunca pensei, na idade que eu tenho, 66 anos, passar por isso. Os bombeiros levaram 4 horas para controlar as chamas. No local funcionavam depósitos de mercadorias de várias empresas. Moradores do local que não quiseram gravar entrevista disseram à polícia que viram 2 homens pulando este muro com galões. Em seguida, eles fugiram em um carro. Logo após, o fogo começou. A delegacia do bairro já começou a investigar o caso. De acordo com os bombeiros, não houve feridos. Vamos seguir aqui com o nosso programa. Deixa eu dar uma olhada nos comentários. Elisângela está dando boa tarde para a gente. Não sei de onde ela está acompanhando. Talvez ela esteja em outro local que já esteja tarde por lá. Por enquanto são 11h19. José Sebastião dando bom dia para todo mundo, acompanhando a gente de Alagoas. Gilberto Alves dando bom dia. Benedito Rios por aqui, dizendo que está acompanhando a gente, dizendo que a gente é muito atencioso com os internautas e com os telespectadores, porque a gente sempre está conversando. Wellington Santos dando bom dia, Juscerlânio Barbosa, João Madeira acompanhando a gente direto, de Piedade por aqui também. E Ana Maria está dizendo aqui, ó, eu duvido que a polícia pegue porque não tem câmera nesse local. Marcos Santiago pedindo para a gente mandar um abraço para a Rafaela Santiago e a Roseane Maria, que são de Bom Jardim.
ele que está acompanhando a gente por aqui, ouvindo o programa e está aqui comentando. Carlos Silva trazendo boa notícia, dizendo que a netinha dele nasceu hoje. Magali, Edileuza, todo mundo dando bom dia. Eliane Maria, Jane Batista acompanhando a gente, da Muribeca, Neide Justino, Gabriela dando bom dia e o Daniel Rocha dando bom dia direto de Miami. O Carlos está dizendo que a netinha dele nasceu ontem, eu disse que nasceu hoje, mas foi ontem o nascimento. Deixa eu ver quem mais está por aqui. De Maceió, o Adriano Salles, Elizabeth Cristina, Anne Santos, Gildete Silva, todo mundo dando bom dia. Fabiano José dizendo que está ligado direto do Jordão. E do Rio de Janeiro, quem acompanha a gente é o Marcelo Nascimento. De Garanhuns, Romero Santos acompanhando a gente também. E daqui a pouco a gente conversa mais. É o tempo que eu vou dando uma olhada nas nossas outras páginas. Carla Carine dando bom dia aqui para mim, para tu, Robertinha. E Gleice está perguntando por tu, Roberta. Cadê tu, Roberta? Ela está dizendo que está aqui, vice Gleice. Adelson falando que a Água Fria é um lugar abençoado para incêndios. Dizendo que primeiro foi um posto de combustível e agora esse que aconteceu no galpão. Jorge Laurinda acompanhando a gente de São Luís do Maranhão. Helen Vieira aqui perguntando se esse incêndio foi criminoso, a polícia vai investigar. Carla Carine dizendo que a Olinda está com chuva leve e um tempo nublado. E que Leilinha está dizendo aqui que em Jaboatão Centro também está chovendo. Por aqui, daqui a pouquinho a gente dá uma olhada nas câmeras, né, Roberta? Para a gente ver como é que está o trânsito do Recife. Vamos seguir com as informações do dia. Agora a gente traz uma notícia que está no site da Rádio Jornal sobre uma ação de conscientização aí da população do Recife sobre a violência contra mulher. Para marcar esses 13 anos da criação da Lei Maria da Penha, a Prefeitura do Recife realiza nessa quarta-feira no centro ali do Recife, no bairro do Derby, um alerta para a população sobre a violência contra a mulher. Essa ação é de alerta. Estão sendo distribuídos panfletos com orientações e também informações sobre os diversos tipos de violência. Além da distribuição desse material, as equipes estão conversando e conscientizando mulheres que passam pelo local sobre a importância de denunciar o agressor. A Cid Pedrosa, que é a secretária da Mulher da Prefeitura do Recife, ela falou com a Rádio Jornal sobre a importância desse trabalho e aí ela fala que são 13 anos de luta, que precisa fazer esse trabalho, fazer com que esse trabalho chegue nas comunidades. E a gente tem a entrevista completa dentro da matéria da Rádio Jornal. Você confere essa reportagem com Isa Maria. Você pode conferir. A gente segue falando sobre isso porque tem outros eventos que vão acontecer marcando esses 13 anos da Lei Maria da Penha. Até o dia 29 de agosto vão ser realizados ciclos de oficinas sobre a Lei da Maria da Penha e a rede de atenção ao atendimento à mulher nas escolas municipais e estaduais, em torno ali do centro do Recife. Após o encontro com facilitadoras, as escolas criarão apresentações lúdicas sobre esse tema e vão apresentar no dia 30. A gente também tem mais informações sobre esse evento em uma matéria da TV Jornal. A gente também tem informação sobre uma sessão solene que vai acontecer na Assembleia Legislativa do Estado de Pernambuco, para marcar aí esses 13 anos. A proposta foi da deputada Gleide Ângelo e na ocasião vai ser feita uma homenagem aos 10 anos da fundação do Instituto Maria da Penha, que ganha esse mês o primeiro espaço de funcionamento da sua sede aqui no estado. Então a gente traz essas informações, lembrando que você pode conferir as duas notícias completas acessando radiojornal.com.br e tvjornal.com.br. Deixa eu olhar aqui nossos comentários. Edinaldo acompanhando a gente de Santa Cruz do Capibaribe, deixando a mensagem. Em Nova Descoberta, Aureliano está dizendo que tem muita chuva e muito vento. Desde a última segunda-feira que a gente está recebendo aí, vocês compartilhando as informações nos comentários sobre vento nos bairros. A gente tem matéria no JC falando sobre ventos, né? Agosto, que é conhecido como popularmente como o mês dos ventos, então a gente também tem matéria sobre isso. Vai compartilhando aí nas nossas páginas se o seu bairro também, você está prestando atenção, se está ventando bastante, como é que está essa situação.
Deixa eu dar uma olhada aqui nos nossos comentários. Fabiano José falando de uma avenida em Jardim Jordão que está cheio de buraco. E ele está dizendo que é um absurdo. A avenida é a Avenida Gonçalves Dias. Débora Alves acompanhando a gente. Carlos Silva perguntando se hoje a gente vai falar sobre futebol. Por enquanto, a gente tem notícia lá no site do Jornal do Comércio, da Rádio Jornal e do Blog do Torcedor. Os times entram em campo no próximo domingo e na próxima segunda a gente vai falar ao longo da semana aí sobre a preparação dos clubes para esses jogos que acontecem no fim de semana e no comecinho da próxima semana. Nalva dizendo que lá em Aldeia está chovendo nesse momento. Miro Gomes, Marcilene, Maria José dando bom dia. Carlos dizendo que falta você aparecer, viu, Roberta? Neide Barbosa dizendo que mora em Peixinhos. Ela disse que não, viu, Carlos? Que ela não vai aparecer. Robertinha gosta de ficar ali. Ela já apareceu algumas vezes, já deu um chauzinho no aniversário dela. Ela veio pra cá, deu olá pra todo mundo, mas ela não curte muito, não. Nininha dando bom dia. Léo Beatriz participando com a gente. Gustavo mandando abraço pra todo mundo. Edilene Barbosa aqui falando com a gente. Quem mais tá por aqui? Edilene, que está acompanhando a gente de Jardim Paulista Baixo. Deixa eu ver se tem mais comentário para a gente poder seguir com as notícias do dia. Carlos aqui falando sobre esses ventos fortes. Brunete dizendo que lá em San Martín está chovendo. E já que vocês estão falando de chuva, eu vou pedir para a Roberta, já preparando as câmeras da CTTU, para a gente dar uma olhada. A gente já vê que a Avenida Recife está com a pista bem molhada, mas aparentemente não está chovendo, o céu está nublado, mas o trânsito está ventando. Robertinha fez um sinal ali, está ventando. Realmente, dá para ver pela planta que está ventando. São 11h27 da manhã. Vamos ver outra câmera? Avenida Norte. Olha aí, Roberto ali fazendo sinal. A gente percebe que tem pingo de chuva nessa câmera. Trânsito aparentemente tranquilo para quem está vindo para o centro da cidade e a pista também está molhada. Centro do Recife ali, próximo ao Marco Zero, bem em frente ao Marco Zero, na verdade. Trânsito bem tranquilo nesse momento, pista molhada, céu nublado. E para a gente seguir, Avenida Boa Viagem, já próximo ao Pina. Tá ventando, Robertinha, dá para ver por aí? Tá menos, ventando menos, mas também tá pista molhada. Não tô vendo ninguém de sombrinha, é um sinal de que talvez nesse momento não esteja chovendo. Vamos seguir com as nossas notícias. Olha aí, Edna falando que em Boa Viagem tá chovendo. Nessa câmera a gente não pôde ver. Ed Figueiro dando bom dia. Carla Carine falando com Joel Nascimento, perguntando por Gilson Reis. Pretinha Nascimento dizendo que o povo do Cabo está sofrendo com calor e ônibus quebrado todo dia. Deixa eu ver a Adelson dizendo que é raro a mulher levar adiante o ocorrido. Júlio Araújo aqui falando pelo Esporte Tudo Sempre. Edna Maria conectada com a gente. Deixa eu ver quem mais está por aqui para a gente poder seguir. Aguinaldo dando bom dia, dizendo que a equipe do JC é 10. Duda Guilhermino acompanhando a gente. Hoje o Júlio está falando com a gente direto do Cabo de Santo Agostinho. Daqui a pouco a gente conversa mais. Vamos falar sobre saúde e vamos falar sobre escorpião. Porque uma infestação de escorpião no bairro do Janga está assustando moradores no local. A gente falou sobre escorpião algumas vezes aqui no Conexão, deu dicas do que fazer caso você fosse picado pelo escorpião, e a gente volta trazendo essa notícia porque os moradores da rua São José de Deus, que fica no bairro do Janga, lá em Paulista, estão denunciando a infestação de escorpiões. Segundo eles, os animais aparecem com frequência, principalmente em épocas de chuvas, nas suas residências e em cômodos como banheiro e cozinha. A gente tem um exemplo na matéria da TV Jornal de que a enfermeira ela encontrou um escorpião, sabe onde? Numa bucha. Você vai lavar o prato, toma um susto, pode até ser picado, e a gente vai conferir mais informações com a equipe da TV Jornal. Os moradores da rua São João de Deus, no bairro do Janga, em Paulista, conta que os escorpiões aparecem com frequência por aqui. Uma vez ou outra sempre aparece. Principalmente agora, nesse período de chuva, né? É o período que mais aparece. E aparece aonde? Geralmente aparece mais no banheiro, aí vem para o corredor, na cozinha,
Quer dizer que não tem um lugar certo para aparecer, eles sempre aparecendo. Camila juntou em um pote 20 escorpiões em apenas um mês. Na última sexta-feira, ela encontrou um escorpião na esponja de lavar prato. A enfermeira conta que teme pela filha de 2 anos. Estava na bucha, escondido, né, como se fosse agarrado na bucha. Aí quando eu fui olhar, eu disse para o meu esposo, eu disse, olha, tem uma barata. Até brinquei com ele, eu disse, joga. Na hora que ele veio ver, que eu fui me aproximando para ver a bucha, eu vi que era um escorpião. Isso sempre aparece dos grandes aqui. Esta autônoma diz que há 3 anos vem detetizando a casa por conta própria. Quanto é que você já gastou de veneno durante esse tempo? Rapaz, eu não tenho assim nem ideia, né? Porque cada frasquinho custa R$10. E desse período para cá, era 15 dias que eu estava detetizando a casa. Pensa no susto, hein? Lavar prato, quando vê, tá lá o escorpião na bucha. Mas aí ela conseguiu ver antes e não foi picada pelo inseto, mas aí conseguiu reunir. Lembrando que a gente tem matéria no site da TV Jornal e do Jornal do Comércio também com dicas do que fazer caso você seja picado pelo escorpião, por um escorpião. Vamos seguir o Conexão? Deixa eu dar uma olhada nos nossos comentários antes da gente seguir. Benedito está dizendo que lá em João Pessoa está nublado e que choveu agora há pouco, mas que parou e por lá o vento está normal. Diferente aqui, né, que a gente está acompanhando os comentários de vocês, vocês falando sobre muita ventania. Wilma Silva falando com a gente direto de Tracunhaém, dando bom dia. O que seria ventando? Tem muito vento, né? Né, Leandro? Depende muito. Não sei se no seu bairro você está conseguindo ver aí. Como eu disse, agosto é conhecido popularmente como o mês dos ventos fortes, mais fortes, na verdade, né? Porque normalmente venta, mas eles chegam aí em uma quilometragem maior do que o normal. Tanto que semana passada a gente teve areia atingindo uma avenida lá em Olinda por causa da ressaca do mar, que teve a influência dos ventos também. Carlos dizendo que Caruaru tem muita chuva. Santo Aleixo, em Jaboatão, Clériston, acho que é assim, está dizendo que está uma ventania danada. Carlos também falando que muito vento lá em Caruaru. Brunete falando da chuva em San Martín. Deixa eu ver. Kelly dizendo que faz 3 anos que ela se mudou e nunca achou nenhum escorpião. Leilinha aqui falando, manda para a China esses escorpiões. Kelly dizendo que morou numa casa que chegou a matar 9 escorpiões em menos de um mês e que por isso se mudou. Neuza falando com a gente. Adelson falando que em Garanhuns está tendo uma chuva fina, temperatura aí de 18 graus e vento forte. Carla Carini falando aqui que está se preparando para sair e aproveitar a folga nessa chuva. Leilinha dizendo que Jaboatão Centro está ventando bastante, que está um friozinho bom. Vamos aproveitar, vou pedir para a Robertinha procurar mais câmera, daqui a pouco a gente dá uma volta. Já tem. Rápida. Muito rápida, Roberta. Vamos dar uma olhada. Rua Real da Torre, a gente segue só com a pista molhada, o tempo bem fechado, nublado, né? Que a gente consegue ver um dia cinza. Avenida Abdias de Carvalho, já indo pro centro. É, trânsito tranquilo, são 11h33 da manhã. Mas está bem escuro o céu, bem nublado. Vou pedir para a Roberta pegar também a previsão do tempo para hoje no site do Jornal do Comércio, Beta, para a gente dar uma olhada. Avenida 17 de agosto, ali na zona norte do Recife, a câmera com os pinguinhos de chuva. E para a gente finalizar, Avenida Doutor José Rufino. Trânsito bem intenso para quem está indo para o subúrbio. Ó. A gente consegue ver que tem bastante carro nesse horário próximo, acho que pessoal largado das escolas, né, que ficam ali próximo à avenida. A gente tem a previsão, só pra gente dar uma olhada rápida, já que a gente tá vendo que o céu tá nublado, ver como é que vai ficar essa quarta-feira, 7 de agosto. Enquanto isso, de Itapetim, o José Roberto tá acompanhando a gente, Aguinaldo dizendo que em Camaragibe está chovendo nesse momento, mas é uma chuva bem fina. Previsão do tempo na sua tela, previsão para essa quarta-feira. Tempo deve se manter nublado com chuva fraca no Grande Recife. Como vocês estão falando para a gente, a chuva está bem fininha, né? Já que vocês estão compartilhando essas informações.
Essa previsão é de acordo com o Instituto Nacional de Meteorologia, que é o IMET. O dia deve permanecer aí nublado, parcialmente nublado, com essa chuva fraca aqui no Grande Recife. O mesmo vale para a Zona da Mata e também para o Agreste. Já no sertão, o tempo deve variar entre nublado, parcialmente nublado, com pancadas de chuva em áreas isoladas. A gente traz a temperatura aqui para o Grande Recife, deve variar entre 20 graus e 29 graus. E já na Zona da Mata, entre 19 graus e 30 graus. Vamos seguir com a notícia do dia. Agora a gente vai falar sobre Dia dos Pais. Está chegando o Dia dos Pais, próximo domingo, dia 11 de agosto. E a gente tem uma notícia não muito boa. Uma mulher, ela comprou um celular de presente para o seu pai e acabou recebendo uma bateria quebrada. A notícia está no site do Jornal do Comércio. Um mutirão de superendividados do Procon recebeu na última segunda-feira um caso curioso. Uma comerciante, ela comprou pela internet um celular com o intuito de dar de presente para o pai no próximo domingo, mas quando essa mercadoria chegou na sua residência, a consumidora percebeu que no lugar do celular veio um pedaço de uma fonte de um notebook, essa fonte que estaria quebrada. Ao procurar a loja física, ela foi informada que não poderia ser feito nada e ela acabou procurando ajuda no Procon. E mesmo não sendo o foco dessa ação, os funcionários do órgão, eles se mobilizaram para resolver essa situação. Em menos de uma hora, a loja retornou explicando que a consumidora poderia pegar esse celular lá no município de Limoeiro, que é a loja mais próxima que tinha o produto e que pagariam, inclusive, essa locomoção. Um mutirão de superendividados está acontecendo em Carpina até a próxima sexta-feira, dia 9 de agosto, na sede da Prefeitura Municipal, que fica localizada na Praça de São José, no centro de Carpina. Esse mutirão, ele acontece a partir das 8 horas da manhã e segue até as 2 horas da tarde. E o número de fichas, ele é limitado. E aí, felizmente, a gente termina a história com outro final, né? Depois de um susto de você comprar um produto e receber um que não é completamente diferente do que você queria, ela conseguiu fazer essa troca e o pai dela vai receber aí o presente que ela estava esperando. Vamos seguir o nosso Conexão. Agora a gente vai falar sobre oportunidade de emprego. A gente tem uma matéria na TV Jornal falando que uma cervejaria, ela abriu seleção com vagas e salários de R$ 6.000, um pouquinho mais de R$ 6.000. Essa oportunidade é para o programa de trainee de uma cervejaria. Esse salário inicial, como eu disse, ele começa a partir dos R$ 6.000 e um pouquinho. E podem concorrer os graduados entre 2017 e 2019 em qualquer área de atuação e que falem o inglês. Esses candidatos de todo o Brasil podem concorrer a essas oportunidades. As inscrições vão até o dia 1º de setembro. E quem vai trazer mais informações para a gente é a repórter Lilian Fonseca, da TV Jornal. As inscrições, inclusive, já estão abertas e é uma baita oportunidade para quem está procurando emprego. Salários iniciais são de R$ 6.700. Podem concorrer à vaga os graduados entre 2017 e 2019 em qualquer área de formação, mas é preciso ter conhecimento em inglês. Essas inscrições, elas seguem até o dia 1º de setembro, através do site que está passando aqui, ó, na tela, traineeambev.com.br. Vou repetir, traineeambev.com.br. O candidato vai passar por um processo seletivo e os aprovados já tornam-se funcionários efetivos da cervejaria Ambev a partir de janeiro de 2020. Então, não perde tempo, vai lá no site traineeambev.com.br, manda o currículo, faz a inscrição e boa sorte! Lilian Fonseca trazendo todas essas informações para a gente. Lembrando que você pode conferir todo o processo, como vai ser o processo seletivo, até quando, reversa as informações acessando tvjornal.com.br. Para a gente se despedindo do Conexão, eu vou trazer as notícias, uma notícia que está no site da Rádio Jornal, também sobre oportunidade de emprego. Todos os dias a rádio coloca no ar as vagas que estão disponíveis na Agência do Trabalho de Pernambuco e também na Agência do Trabalho do Recife.
Aqui na região metropolitana, a Agência do Trabalho de Pernambuco está oferecendo vagas para vendedor passista, promotor de vendas e motorista de caminhão. Em Ipojuca, tem oportunidade para auxiliar administrativo, vendedor pressista, cozinheiro de restaurante e também promotor de venda. Lá em Goiânia, as vagas são para vendedor pressista. A gente tem informação também de oportunidade em Camaragibe, no Cabo de Santo Agostinho e na Agência do Recife, de Trabalho do Recife. Você confere em radiojornal.com.br. Luísa Ferreira dando bom dia já no finalzinho aqui do programa, Roberto Miranda acompanhando a gente, Sérgio Ferreira dizendo que em Boa Viagem está chovendo forte e também tem vento forte por lá. Paulinho dizendo que está acompanhando a gente, Abreu e Lima, e que lá está parcialmente nublado. Deixa eu dar uma olhada. De Itamaracá, Miriam Brasileiro acompanhando a gente, Kelly Rios dizendo que passou por uma situação horrível lá na BR-101. Falando aqui do susto, duas carretas passaram ali próximo ao carro dela e foi um susto arretado. Leila Cavalcante falando com a gente. Deixa eu ver, Gleice aqui respondendo a Kelly. Vocês estão conversando. Estou tentando atualizar por aqui. José Roberto acompanhando a gente de Tapetim. Deixa eu ver. Em Natal, tempo com sol segundo Jerônimo. Dora falando com a gente, dando bom dia. E Kelly dizendo que está esperando o filho dela largar ali, ó. Então foi bom a visão da Avenida Doutor José Rufino. Gleice dizendo que é perigoso demais, acredito que ela está falando do escorpião. Que mês passado aconteceu na casa de Ana Júlia e todo mundo ficou doido para saber. Cuidado redobrado aí com a pequena Ana Júlia. E eu acho que eu consegui ler todos os comentários. Ótima quarta-feira para todo mundo, vocês já estão se despedindo de mim. Lembrando que a partir das 17 horas a gente tem a segunda edição do Conexão com as principais notícias dessa quarta-feira. Hoje a gente tem programa Trend Social 1 para falar aí sobre a novidade do mundo dos famosos. E em seguida a gente tem o Resenha Política com Jamildo Melo e Haldinei Santos aqui nas páginas do Facebook do Sistema Jornal do Comércio e de Comunicação. Eu volto amanhã a partir das 11 horas. Obrigada pela parceria, pela conversa, sempre trocando informação com a gente. Eu volto amanhã. Vamos embora, Robertinha.